Fala galera do canal! Meu frete, né? Meu frete agora vai ser o quê? Ó, olha aí pra vocês, ó. Carregar a carga preciosa, né? Carga cara, né? Carga que não tem valor, né? O ser humano. Vamos trabalhar de Uber ou não? Mas é brincadeira, viu galera? Isso é brincadeira, o carro sempre tá brincando, sorrindo. Esse aqui é um carro que do meu amigo Binho, lá onde que ficou com o Chapolin. Ele me cedeu esse carro aí, falou, cara, tu vai ficar a pé de tudo, eu não tenho carro, né, galera? Então, ele falou comigo, ó, pega esse carro aí, vai rodar, vai, eu não tenho o caminhão que você precisa aqui ainda, vai caçar e vamos ver, vai correr atrás de suas coisas e vai batalhar, meu irmão. Vai seguir sua vida e nova fase. Então, tamo aí, ó, o Binho tá com sandeirão pra vender aí. Ah, ele falou, é Chapolin, Chapolin, Fiote Chapolin? Eu falei, não, não é Fiote Chapolin, não. Isso aqui, vamos ver, nós vamos pedir 10 de quê aí, vamos ver aí, ó. Aí, carrinho top aí, o Binho tá com ele pra vender também, ó. Mas vai estar comigo esses dias aí rodando. Vermelho é bonito, né, galera? Eu acho vermelho bonito. Só faltou dar um. Vou colocar aqui as rodinhas ali de dourado, hein? Olha lá, hein, Binho? Vou colocar dourado nas rodinhas aí. Então tá show, dá uma rebaixadinha nele. Mas o carro é do Binho, meu amigo aí, pra mim fazer meus corres. Tô correndo atrás aí de caminhão, correndo atrás das minhas coisas, dos meus objetivos, pra começar de novo. Vou entrar pra dentro do carro aqui, pra gravar com vocês aqui melhor. É, vamos lá. Novo recomeço? Vai se chamar, né? Bora nessa nova fase da minha vida, vocês vão me acompanhar. Quem aí? Opa, desculpa. Quem aí vai me acompanhar? Quem aí não vai desistir do meu canal? Quem aí não vai desistir do Carlinhos? Quem aí não vai desistir da vida? Quem aí não vai desistir de Deus? Quem aí não vai desistir de nada? Quem aí não vai desistir dos sonhos? Quem aí não vai desistir de lutar por ele? Faça como eu, não desista, persista, corra atrás, com certeza irá dar certo, tá? Então é isso aí, é isso que eu tô fazendo, vou estar aí com essa nova fase, o canal hoje com um novo vídeo, o primeiro vídeo sem Chapolin. Vamos guardar esse vídeo, né? Vai estar lá, tudo guardado. Hoje começa uma nova história, uma nova fase da minha vida. E quero que vocês fiquem aqui comigo, me acompanhem nessa nova fase até ver o que que faço, o que que vai acontecer. Eu tô aí, já olhei caminhão, aqui na minha região Itaúna não tem, já para de Minas. E esse Pomarola hoje é o apelido dele de Pomarola. É o Pomarola e o Carlinho, novo personagem da nova fase do Carlinhos, o novo personagem. Mas creio que deve vir outro personagem porque... Nessa nova fase, galera, até comprar um caminhão não é fácil, você tem que olhar muito, muita coisa que envolve, entendeu? Eu já puxava essas cargas aí, eu puxo muita fruta, verdura, os fretes, acostumado com carga de bitruque, e eu vou comprar um caminhão, tem que ser um bitruque, eu tenho que comprar um bitruque. Eu acho que o bitruque hoje, na minha região, atende bem, tipo na verdura, na fruta, porque eu faço muito Nordeste, eu gosto de rodar o país, eu gosto de ir longe, eu não gosto de andar sem destino, então eu acho que um bitruque atende bem. Mas na minha opinião, tá? Respeito a opinião de todos aí que vai dizer, ah, isso, aquilo, X. Eu, no meu modo de pensar, eu quero um bitruque. Eu acho que o bitruque se encaixa bem hoje no meu perfil, né? Então eu tenho que encontrar um caminhão top, um caminhão bom pra, assim, top que eu falo no sentido de mecânica, que vai aguentar o regaço, porque o Carlinhos, vocês já viram como é que é, né? Ao mesmo tempo que tá aqui, ele cisma de rodar 5 mil quilômetros, ele bota pressão em cima e vai. Então é isso aí. Então vocês me aproveitam nessa fase. Provavelmente vou estar começando aí, corri atrás de alguns caminhões, mas estou com uma oferta aí, né, para poder pegar um caminhão para rodar. Devo pegar esse caminhão para rodar hoje ou amanhã. Vou apresentar isso no canal para vocês aí. Não sei se vai vir nesse vídeo de hoje. Vou estar lá, indo lá para negociar, para a gente ver, para a gente combinar, para poder correr atrás. Porque eu tenho as minhas obrigações, não consigo ficar parado, né, só correndo atrás de caminhão. E vou estar correndo atrás de caminhão e vendo as minhas coisas, trabalhando. E consigo fazer pelo celular aqui, correndo e vendo. Hoje ajuda muito o WhatsApp. Mas vou estar aí, porque eu tenho minha pensão para pagar, né? Porque o João tem que ter a pensão todo mês. Todo mundo sabe nesse canal aí que já vim de um outro relacionamento. E o João, eu tenho que pagar a pensão, eu tenho que pagar os meus afazeres. E eu tenho que correr atrás. E para isso, bora começar nessa nova fase da vida, sendo empregado, né? Eu vou trabalhar de empregado aí por uns tempos. Eu não sei quanto, se é um mês, se é 15 dias, se é 20 dias. Vou aguardar em Deus o que ele tem de bom pra mim, o que tem de propósito bom, que deixa as coisas acontecerem. E aí, galera! Tamo aí! Tava acabando de acordar aqui, tirei um bodinho aqui na casa da dona Sônia. Almocei, né? Aquela hora que vocês viram lá que eu saí.
Eu vim pra casa da dona Sônia. É. Almoção. Olha lá. Olha aqui pra vocês verem. Esse era o Carlinhos quando era garoto. Quando ele era apenas um moleque que dizia que iria ser chofé, que iria rodar o Brasil, que iria rodar de cidade em cidade, de capital em capital, que iria conhecer pessoas, fazer amizades. Hoje, com quase 100 mil, com quase 100 mil pessoas me seguindo, vendo os meus passos, torcendo por mim, sei que no meio tem pessoas que às vezes podem estar aí no meio, que eu não sei de todas, não vou dizer que 100, são 100 mil que torcem por mim, mas com certeza 90%, eu agradeço a todos vocês 90%. Saiba que nessa cabecinha aqui, desde quando ele nasceu, ele sempre dizia, tá? Desde o recomeço, vivi tudo que vivi, não arrependo de nada do que fiz, nada do que faço. Tamo aí, desculpa o cabelão aí, vou cortar esse cabelo, já fazer a barba de novo, andar com barbinha feita, estilo 2020. E com estilo 2020, o telefone tocou, a bênção veio e com certeza vou pegar um caminhão para trabalhar, vou correr atrás, igual eu falei para vocês, um tempo aí, não sei quanto tempo, pode ser um mês, 15 dias, 20 dias, mas com certeza a notícia boa veio. O meu amigo Denis cedeu o caminhão para mim trabalhar aí, para estar correndo atrás das minhas coisas, dos meus objetivos e fazer esse novo recomeço aí. Tô indo lá para a oficina agora, tava deitado na casa da mamãe Sônia, da minha mãe Zona, que saiu agora. Tá só eu aqui, agora eu vou pegar o carro. Vamos pegar o Pomarola e acelerar em busca de levar o carrão lá, também dá para fazer uns reparos, pintar as rodinhas. Colocar o carrão do estilo do Carlinho pra rodar o tapetão, pra correr sentado de joelho dobrado. Olha lá o Carlinhos lá, ó. E vamos que vamos. Vou lá pra oficina agora, em busca de falar com o Samuel pra dar o tração do carrão, pra nós começar a pegar a primeira carrada. Me acompanha no vídeo, que tudo será novidade, se Deus quiser. Já nós tá com um novo carrão aí da próprio, mas seja do patrão, seja de empregado, seja do jeito que for. E eu estando no tapetão, eu estando fazendo, transportando com alegria e ousadia, é o que importa. Falou, galera! Vamos que vamos! Aí, galera, ó. Olha o homem que tá pintando pra mim aí. Pinta essas rodas direito, viu? Escutou, Samuel? Olha lá, eu tenho vergonha de aparecer no vídeo, galera. Só porque eu queria apelidar de bilato com essa barba agora. Tira essa barba pra você ficar novinho igual eu, senhor. Agora eu não vou usar barba mais não. Samuel é amigo do Carlinhos, tem quantos anos aí? Tem muito tempo. Tem muitos anos já, né, cara? É, gente boa, tem uma história legal. Quando o Carlinhos comprou o Chapolin, você sabe da história. Como foi o primeiro dia que ele chegou zero, ele veio no truque, pra onde que ele veio? Pra nós aqui mesmo. Né? Pintou as rodinhas pra mim, aquelas modificações todas, né? Então farol é isso aí. De milha. Sabe as histórias? Farol de milha do Chapolin ali, galera, ó. Aquele redondinho, quem criou foi eu e você. Eu que tentei ajudar e ele fez com talento. Quem abriu as portas aqui pro SS Polimentos foi quem, ó? Carlinhos. É, mas eu falei com ele, um dia vai ser show. E a gente falava, né? Desde o início, eu não tinha nem canal, nem Facebook. E quando a gente comprou o caminhão, ele sabe um pouco da minha história, sabe um pouco de como que é. As coisas nessa manhã não é fácil. Toda a vida foi lutado, né? E hoje um novo recomeço aí. E com certeza, de cabeça erguida, a gente segue a nova fase da vida. Obrigado aí, vai estar de novo aí, tá vendo? Novo recomeço. Tchau, obrigado. Você começou comigo e agora vai começar de novo, na nova fase. E vamos que vamos. Então é isso aí, galera. Bora finalizar o vídeo, deixar o like. E se Deus quiser, eu vou pegar o caminhão, carregar a primeira viagem e mostrar pra vocês o vídeo aí. Tudo de bom. Cajá, já trouxe pra cá, vai acertar tudo aí com o cara aí, com o Samuel. Esse é o novo caminhão, ó, o Carlinho vai trabalhar, ó. O novo caminhão, ó. O novo onde vai começar a nova história aí, ó. Não é meu, deixando bem claro que o caminhão não é meu, é do Denis. Quem conhece, quem for de Itaúna, sabe. Quem for inscrito no canal de Itaúna, aí deixa um comentário e sabe que o caminhão é do Denis, não é meu. Mas já vou mandar pintar as rodinhas, é bem arqueadinho também aí, ó. É um caminhãozinho show de bola. E vou apresentar pra vocês aí, a nova máquina onde o Carlinho vai trabalhar, aí, ó. Caminhão de um lutador também, sonhador, como eu, mas ele já tá velho, né, Denis? Você já tá velho, não aguenta pressão não, né? É uma estrela. Aí a flaquetinha, ó. Ó, ó.
24-30. Olha um tagzinho branco aí. Vamos tentar dar uma polidinha nele pra ele pocar. Deixar pocando. Pintar as rodinhas ali. Não sei o que. Vamos ver o que vai vir de rodinha ali aqui. Coloca um vermelho ali. Vamos colocar um vermelho. Ou um azul. Que acha? Que cor que eu vou colocar ali? Não sei. Vamos ver que cor que eu vou colocar ali. Mas eu vou pintar. Eu vou pintar essas rodas. Já arranquei as outras lá pra pintar também. Né? Pra deixar no talento. Andar com joelho dobrado. E é isso aí, ó. Aí, ó, essa nova ferramenta aí, ó. Nova ferramenta que o Carlinhos vai trabalhar. E se Deus quiser. Aí, ó, de Itaúna. Itaúna, a City. E vamos que vamos. Já tem, tem rádio, tem tudo aí. Tem um novo recomeço. Vai começar aqui. Aí, com certeza, tenho a maior satisfação de estar transportando com alegria, com ousadia. E é isso aí. Peço a vocês que me acompanhem nessa nova fase da minha vida. Caminhãozinho é top, galera. Tô todo no molejozinho, ó. Molejozinho arrumadão, ó. Ó. Presente de Deus. Cadê o Samuel? Esse aqui é o Fael aí, ó. Isso aqui é nossa amizade de aí, antiga. Pessoal, Carlinho, que gente boa. Vai começar o recomeço, Fael? Tudo novo agora, 2020, tudo novo. É, começar, né? Começando de por baixo e vamos até chegar onde a gente quer os objetivos, né? Caminhãozão do nosso amigo Denis. Então tá, é isso aí, galera. Vou chamar o Samuel ali. Samuel que tá pintando as rodas pra mim. Vou chamar ele ali.